Bem. Fala pessoal, boa noite. Começando mais uma live aqui no nosso canal. Você que não conhece nosso canal, você está no canal JJ Acabamentos e Construção Civil. Meu nome é Jair e a gente vai começar uma live de bate-papo com o pessoal aqui para tirar dúvidas sobre porcelanataria, responder suas perguntas, né, e falar dos nossos projetos. A gente começou mais um projeto dando andamento, mais um projeto, que é o título da nossa live, onde a gente vai fazer uma aula de precificação exclusiva para os participantes. E adquirindo essa aula de precificação, os participantes vão ganhar todos os nossos produtos digitais cadastrados hoje, né, que são nossas planilhas, nossas apostilas, pacotes de imagem, modelos de contrato. Ainda vai participar um mês de graça, né? De graça não, porque já está incluso no nesse projeto. Então, você tem interesse de participar? Deixei fixado aqui no chat o WhatsApp da nossa loja, né? Mas deixa eu já puxar ele aqui e já coloco ele também. A gente está abrindo essa live simultânea, né? Entre o YouTube, Facebook, Instagram. E deixa eu só puxar o WhatsApp da nossa loja aqui, que eu esqueci, para não precisar da gente. Pessoal fica perguntando aí, a gente já deixa fixadinho ali, bonitinho. Só um minutinho aí que já vai ver onde que eu vou colocar. Até depois, mais embaixo. Em cima? Mas ele vai ficar pequenininho, mas vamos tentar. Aqui. Beleza, acho que aqui tá beleza. Vou deixar aqui em cima, aqui, ó, o WhatsApp da nossa loja. Se tiver interesse, em saber mais informações sobre esse projeto que a gente vai fazer, a gente já realizou ele uma vez. Ele funciona da seguinte forma: o participante vai comprar o seu ingresso para participar dessa live. Essa live vai acontecer no sábado e no domingo, né? Você vai ter direito de escolher se você quer fazer ela no sábado ou no domingo, se tiver vaga. É uma hora de live, né? A partir das 8 horas também. Você vai fazer a sua inscrição lá e vai comprar. O acesso a essa live tem custo hoje de R$ 50 e você tem direito a assistir esta live, né? É uma live de precificação e estratégia de vendas. Você vai estar num grupo de WhatsApp para poder fazer suas perguntas lá durante essa live, após as explicações. Se você não entendeu, você vai perguntar, vai falar a parte que você não entendeu. E eu vou estar fazendo a precificação até da sua realidade lá, né? Só em cima dos seus conhecimentos. E você vai ganhar também todas as nossas planilhas. A gente tem planilha de precificação, planilha de orçamento, planilha de cortes, tem várias planilhas, todas as nossas apostilas, todos os nossos PDFs, nosso pacote de imagem e um mês no nosso grupo de WhatsApp. Então, vale muito a pena. São 50 vagas, são 25 para o sábado, 25 para o domingo. Garante a sua aí, beleza? Vamos já bater um papo com o pessoal que está chegando aqui no nosso canal do YouTube, no chat do YouTube. E vamos colocar a Sibeli ali. Ó, vai ter um bom para você ler aqui. Ah, tá. A Sibeli vai ler aqui os comentários e a gente vai respondendo a galera. O Belo Aldo dos Coleiros está mandando boa noite. Fala, Belo Aldos, tudo bom? O Marcelo Barbosa está mandando boa noite, Jair. Fala, Marcelo. Antes de nós continuar, deixa eu já avisar o pessoal aí que está dos nossos grupos, que está acompanhando a gente. Começamos hoje uma semana de treinamentos, né, de curso presencial aqui na nossa empresa. Então, tem três participantes fazendo curso com a gente. Hoje já realizamos o primeiro dia de curso. Está sendo super produtivo, o pessoal está super empenhado, né, está vindo com aquela vontade mesmo de realizar os projetos e de melhorar, de se capacitar. Então, a gente fica muito feliz. Se tem interesse em fazer um curso presencial com a gente, o WhatsApp da loja está aqui, ó. Entre em contato. Eu criei um formulário para você fazer o seu cadastro, para ser notificado quando a gente for fazer um curso através de turma na sua região. Talvez a gente está no seu estado ali e daqui um mês vai fazer um treinamento lá. A gente vai te mandar uma notificação te informando que vamos fazer lá. Se você tiver interesse, aí é só você garantir a sua vaga nesses cursos. O nosso curso através de turma tem um valor super acessível, né? Cada lugar que eu vou, ele vai ter um valor diferente. Vai depender dos custos que eu vou ter para realizar esse projeto. O nosso curso aqui na empresa, através de turma, teve custo de R$ 1.500 para os participantes, onde está inclusa sua hospedagem, sua alimentação e os 5 dias de treinamento.
Então é super acessível. A gente está com um projeto para fazer dia 19 um curso em Goiânia. Então, este Goiânia, se eu não me engano, tem valor de R$ 2.000, porque nesse a gente tem um deslocamento, vai ser realizado numa chácara lá, onde tem até piscina. Vai ser muito bacana se o pessoal tiver interesse em participar desse projeto com a gente. E logo, logo a gente vai ter um de novo no estado de São Paulo. Tivemos recentemente, passamos 2 semanas em Ribeirão Preto. Logo, logo a gente vai estar lá de novo. Se tiver perguntas sobre porcelanataria, pode mandar as perguntas de vocês aí. Eu vou estar aqui respondendo. Marcelo Barbosa tá mandando boa noite. Fala, Marcelo Barbosa, muito boa noite. Carlos César Viana. Fala, Carlão. Boa noite, Carlos. O Belo. Nossa, que nome! É o Belo Aldos Coleiros. Fiz uma bancada. Fez uma bancada lá. Não sei se é popular. A Bernadette tá mandando boa noite pro Jair, pra eu, boa noite. Ô, Bernadette, tudo bem? Pode falar mais alto. Gisley Rodrigo, a garganta tosse. Gisley Rodrigo tá mandando boa noite, meu amigo. Deus te abençoe. Fala, Gisley. Gisley participa do nosso grupo de WhatsApp lá, tá sempre acompanhando a gente. O Genésio Jesus tá mandando boa noite. Fala, Genésio. Genésio, hoje acordou cedo, ó. Pronto, esse outro aqui é seu. Toma, Tafarel. Ai, ai, ô Carlos, tem dó, cara? Nós mal falamos português e quer pôr nós falar inglês? Falamos que tem um Paraguai, né, no grupo. Mas não é o Carlos, não. O Carlos acho que não é. Ali, ó, tá, É mano. o Christian. Lê lá, espera, o comentário do Carlos. Não vai, você quer o Não, mestre mas aí, você que é a pessoa dos ó. Você comentários que é agora. o mestre em tudo, sabedoria perpétua. Não, eu só sei dessa com laranja, não sei dessa com Vai lá. maçã. Continua aí. O Cleiton Almeida, boa noite, Jair. Fala, Cleiton. O Elton Límpio, olá, boa noite. Rio de Janeiro está esperando o seu curso. Fala, Elton. Ó, logo, logo a gente aponta por aí, ó. Aqui, onde que eu parei? O Elton Límpio está mandando um. Estou muito ansioso. Bacana. O José, boa noite, Jair. Para fazer o treinamento presencial, precisa levar ferramentas? O valor é 1.500? Pode ser dividido? José, seria interessante que você traga suas ferramentas. Se você não tiver ferramenta e quiser fazer a locação, a gente tem a possibilidade de fazer a locação das ferramentas para você. Mas a gente sempre faz a orientação das ferramentas que você precisa trazer, que é uma serra mármore, duas esmeriladeiras com regular de rotação. E suas ferramentas básicas, né? O abafador, o seu óculos, máscara. Mas caso você não tenha, quiser fazer a locação, a gente disponibiliza com a locação. Pode sim ser dividido esse valor. A gente cria um link de pagamento. Ele, se eu não me engano, acho que pode ser dividido até em 12 vezes no Isso. cartão. Tem um jurinho da máquina, mas não é caro, não. Compensa. E no caso, corrigindo o valor. Ó, o Carlos agora vai falar em espanhol. Ei, Não, mas no Carlos. caso lá do José, que aí ele falou 1.500, agora no caso já não é mais 1.500. É, no, nesse caso, esse valor de 1.500 seria neste projeto que a gente fez aqui, tá? Foi o valor que a gente disponibilizou para turma, treinamento em turma. O valor individual não é esse, não. Esse de Goiânia, ele está com valor de R$ 2.000. Como eu falei, o de Goiânia já é um processo diferente do que a gente realizar aqui, né? Lá vai ter toda uma estrutura, a gente tem o nosso deslocamento, mas mesmo assim ainda compensa. O Carlos César Viana tá mandando um olá, buenas noites, Jair. Você já mandou boa noite para ele, né? Já. O Queiroz Acabamento Porcelanato está mandando um boa noite. Fala, Queiroz, boa noite. O Azael Mário. Jair, depois que comecei a ver seus vídeos, criei coragem, estou ganhando alguns tocados. Porcelanataria é. Traduza, amor. Itajaí, Santa Catarina, boa noite para vocês. Valeu, meu querido. Você tem um bom nome mais fácil dessa porcelanataria sua aí, ó. Trava a língua danada. Forçando amizade. Marcelo Ribeiro, boa noite, Jair, a todos. Manda um abraço aí para Cuiabá, Mato Grosso. O Elton, quando eu coloco dados como telefone no nosso chat, ele não aparece. O WhatsApp da nossa loja está aqui, meu querido. Entre em contato lá que depois a Sibeli vai te mandar o link para você preencher o formulário. Falando nisso, o Elton pediu para colocar na É, eu notificação acabei de falar para ele, do entrar em contato no WhatsApp nosso aqui. O Genésio Jesus, garrado no 12. Hoje
Hoje tá tacando fogo em tudo para poder ver se a chama fica verde. Leu do Marcelo Ribeiro lá? Cadê o do Marcelo? Boa noite, Jair. Aí, no caso, Para para todos, todos. manda um abraço aí para Cuiabá, Mato Grosso, repetindo o que eu já Show, um falei. abraço pessoal lá do Mato Grosso, Cuiabá. O Adriano é André, boa noite, Jair. Fala, Adriano, boa noite. João Batista. Fala, João. Adriano, André de novo. Esposa também. É o Roberto Justino. Boa noite, Jair. Que Deus abençoe. É, gratamente. Não vamos esquecer de dar o like. Cinco dedos like aí, pessoal. Pessoal, se tiver pergunta, né? Aproveita. A gente abre as lives, tanto para passar os informativos dos projetos que a gente está fazendo e para tirar as dúvidas da galera que está acompanhando aí, né? Tem dúvida, está fazendo um projeto ali, tem dificuldade, seja do nosso grupo do WhatsApp, fala isso, eu nem consegui, nem mandei o link. Vou mandar aqui agora. Vocês podem tirar as dúvidas de vocês, né? Esse projeto que a gente vai realizar. No final de semana que vem, passando esse agora no grupo. Neste agora, não perde a live, não, que vai ser super top. A gente vai fazer uma live aqui com a F3 Cortes, né? Vai bater um papo sobre a área de empreendedorismo, tendência, né? Técnicas de porcelanataria. Então, acho que vai ser bem produtivo. E nesse que vem é uma aula que a gente vai dar, né? Já é a segunda vez que eu vou fazer esse tipo de projeto. A primeira vez foi muito produtivo. Eu gostei muito de ter realizado o projeto. O pessoal participou bastante com a gente na hora da nossa live lá. Pode ir. É, manda uma boa noite aí pro César Moura. Fala, César. Muito boa noite para você, querido. Adailton Quem? Santos. Adailton Fala, Santos. Dailton. O José, no caso, eu gostaria de ir fazer aí. Me deslocar de São Paulo até vocês. Aí Vamos lá. seria com locação das ferramentas, pois ainda não tenho todas necessárias. Coisa boa, José. Tinha que ter aproveitado esse evento de agora. Começou hoje, né? Seria bem bacana. É igual eu te falei, para você vir com este valor, tem que ser quando a gente tiver abrindo vaga para uma turma. Se for individual, o valor é diferente, tá? Mas entre em contato com o WhatsApp da nossa loja aqui, ó. Manda mensagem lá, que assim que a gente desocupar da live ou amanhã cedo, a Sibeli vai entrar em contato, vai te explicar mais e já vai adiantar o processo para você. O Fábio Soleiro, boa noite, Jair, aí, pessoal. Fala, Fábio. É o Jota Silva. Jota Silva, Porcelanatos e Reformas. Boa noite, Jair. Abraço aí para Fala, vocês. Jota Silva. Jota Silva é apoiador do nosso canal. Valeu, meu querido. O Marcelo Barbosa. Fala, Jair, vamos de perguntas. Sim. Posso reforçar o vão do coquetel somente com sombras de piso? Com Só. sobras, né? É, qual o perigo? Ó, é o seguinte. Não, na verdade não é que vai ter perigo. Você tem que ter preocupação é com a questão dos cantos, né? Mesmo que você vai fazer esse reforço do cooktop ali, é como se fosse fazer realmente o reforço de uma abertura de cuba para evitar a trinca. Só que o vão do cooktop ele não tem tanto essa questão. Se você fizer do jeito que a gente faz, é onde que eu monto o quadro de metalon, interiço e faço o chumbamento dele. Quando você vai colar o piso do cooktop da bancada ali, ele já está praticamente servindo de reestrutura. Mas você pode usar a sova de piso tranquilo. Só tente fazer uma cantoneira, tá? Não topa piso. Faça um corte em L inteiriço, que aí você vai evitar a questão das O trincas. Leandro em Mota tá mandando boa noite. Comecei agora no porcelanato, tô amando. Faltando um pouco de ferramentas, mas se você quiser mandar uma usada aí para eu. Ferramentas. Tá certo. O Raul Mari, já reservei minha aula, foi Raul mesmo, já já tá. garantiu a aula dele com a gente aí no final de semana. Se eu não Coisa me engano, boa. sábado. O Jota Silva Porcelanato, Reformas. Queria saber se usando um porcelanato no lugar do vidro do cooktube, se teria risco de estourar o porcelanato. Sim, teria sim. Se o próprio vidro do cooktop tem risco de estourar, né? Não vou te falar que não existe o risco, não. Quando você for fazer esse tipo de serviço, pode fazer sim a orientação do seu cliente, que existe o risco dele trincar, existe o risco dele quebrar, dele manchar. É um tipo de serviço que a gente sabe, existe o risco. Se o cliente quiser, é igual junta seca. Junta seca é um serviço para o tipo de cliente que tem condição e quer um serviço esteticamente do jeito que ele quer. Ah, nem tudo que a gente faz na porcelanataria ou em qualquer trabalho
vai ser sempre feito pelo funcional. Mas como que é a ideia assim para você poder fazer um cooktop embutido, né, no porcelanato? É um cliente que vai usar pouco esse fogão, que ele quer ter mais algo visível ali, de demonstrativo. Hoje em dia, as cozinhas de dentro de casa praticamente quase não são usadas para fazer almoço e janta. É para fazer um lanchinho, é para fazer um cafezinho, ou ser apenas estética, tá? Mas não fala nunca para o seu cliente que aquilo ali não tem risco de estourar, ou de arranhar, ou de trincar ou manchar. Existe sim o risco. O Wagner Dias, boa noite. Então me indica aí uma esmerilhadeira para comprar. Tendo regulagem de rotação, né, sendo em média ali uns 900 watts e de marca conhecida, com garantia, você já tem uma esmeriladeira boa. Aí vai dar que couber no seu bolso. É o Genésio Jesus. Jair, um morcego solicitou um pré-orçamento. Ele me questionou, dizendo, tá caro. Eu disse a ele que Takara é um nome de japonês. Me explica o que é que tá caro. Aí, como se diz, é complicado, né? O cliente, a gente tem que saber lidar com ele, tá? É igual eu comecei o treinamento dos meninos hoje aqui, e a gente, durante o almoço, né, estão almoçando aqui, a gente já começou a falar um pouco sobre essas partes. Não adianta a gente só ser bom em confeccionar. Se você não sabe lidar com o cliente, criar um tipo de estratégia, todo preço que você falar para determinado cliente vai ser caro para ele. Todo. Você falar que é 1.000, ele vai querer pagar 500. Se você falar que é 500, ele quer pagar 250. Você falar, não, não vou te cobrar. Ele vai falar assim, não, paga então para fazer esse serviço para mim. Então você tem que ser comerciante. Não basta ser só porcelanatarista. Você tem que aprender a ser comerciante, né? Sempre colocar um preço, conhecer os seus preços. Na nossa aula de precificação, a gente trabalha muito isso aí. Um porcelanatarista, ele tem que ter suas duas precificações, que é a máxima que você já conseguiu chegar até ela, e a sua mínima, aquele preço que você não pode trabalhar abaixo dele. Então, quando você vai trabalhar o orçamento, você vai trabalhar pela sua média máxima, para você ter este intervalo aqui de negociação. Então, isso aí é conteúdo da nossa aula de precificação, ó. Ô Luciano Silva, boa noite, meu amigo. Tudo de bom aí para vocês e que Deus te abençoe, amigo. Tudo de bom para você, meu amigo. Valeu, Luciano. Igualmente, cara. Que Deus te abençoe grandemente. Wesley de Freitas, boa noite, Jair. Terminei hoje meu primeiro lavatório, inspirado nos seus vídeos e nas dicas dos grupos de WhatsApp. Obrigado pelo conhecimento. O Wesley é o que fez o curso? Ai, tem dois extras no Não grupo sei se esse aí é aí. o que fez o curso com a gente, mas que bom, cara. Que bom que tá dando certo. É isso aí. Da agora para frente, os próximos vão ficando mais fáceis, vão ficando mais legíveis para você começar a entender. Os vídeos vão ficar mais fáceis de você interpretar. Sucesso para você! O Adenilson Barros, boa noite, professor. É, já dei meu like. Show de bola! Valeu, Denilson! O Dalvan de Jesus Ferreira Lopes, boa noite, Jair. No caso da válvula de lavatório em cuba esculpida, cola com massa plástica mesmo? Não, Davan, você cola ela com selante PU, tá? Não pode colar ela com massa plástica, não, que vai dar vazamento. É selante PU, porque se um dia precisar dar uma manutenção ou trocar a válvula, você consegue, tá? A massa plástica, ela é uma matéria que ela fica rígida. Então, com o tempo, a água e tudo ali vai fazer ela dilatar. Então, é selante PU. O Edmar Meirelles, boa noite. Sibeli Jair, estou na correria aqui, mas passando para dar o meu like e deixar um grande carinho e abraço para vocês. Fala, Edmar, meu querido. Um forte abraço para você, cara. Obrigado por estar dando uma passadinha rápida aí. Forte abraço. O Dinho Freitas, boa noite para vocês. Tudo bem? E Jair, como foi o curso? Hoje foi de boa, tranquilo? Fala, Dinho. Tranquilão, cara. Tranquilão. Os meninos, primeiro dia, né? A gente bater mais um papo. Eles foram conhecer a nossa loja, tirar foto das peças, ver por baixo. Mas todo mundo que está entrando na porcelanataria, que viu poucas peças, a primeira coisa que eles querem ver é ver por baixo das peças, igual a gente tem expositor de cozinha, né? Fazer toda essa apresentação. Eu fui mostrar todo o nosso espaço aqui, nosso depósito, onde que a gente guarda, nossas ferramentas. Então foi bem tranquilo, mas já começaram bem, Se eu não me né? engano, ele fez um treinamento, esse Daniel, porque teve um Daniel. Se Não, você estiver bem enganada. O Daniel? Não, não, o Daniel não é esse aí, não.
O Leandro Mota, quando que vai ter um curso desse no Rio de Janeiro? Leandro, sugiro que você manda uma mensagem aqui no WhatsApp da nossa loja. A gente tem um formulário para você fazer um cadastro. Neste cadastro vai ter seus dados ali. E o dia que a gente for fazer, né, tiver ali um mês para a gente fazer um curso no estado dessas pessoas cadastradas, a gente vai notificar eles. A gente vai te mandar mensagem. Olha, daqui um mês a gente vai fazer um curso aí no seu estado. Você quer participar? Então faz seu cadastro Tá lá, vendo tá? aqui para nós enviar esse link Deixa eu abrir aqui? aqui então, aqui que nós já vai mandar esse link. Tem que abrir o Drive. Eu criei esse cadastro para ficar mais fácil, porque todo mundo que realmente tem interesse em fazer o curso, a gente vai lá e manda uma notificação. Né? Porque eu não sei te falar quando que a gente vai fazer, qual vai ser a data. Curso. Vai nos recentes. Agora que lá. Acho que é esse aqui. Então, copiar. Aqui, ó. Acabei de mandar o link desse formulário no chat do YouTube. Então é só você preencher, cadastro, põe seus dados certinho, né? Lá vai estar perguntando onde que é seu estado e tal. Se você quer receber notificação apenas de treinamento no seu estado ou de qualquer treinamento que a gente for fazer, e toda vez que a gente for fazer, a gente vai te mandar um WhatsApp ali ou um e-mail. É o César Moura, Jair, acompanhei vários vídeos seus e comecei a, no caso, comecei a fazer meus primeiros projetos de lazer. As pessoas que viram ficaram impressionadas. Aqui em Piracicaba, São Paulo, não conheço ninguém dessa área. Coisa boa, César, coisa boa. Muita gente começa desse jeito. Às vezes ele vê o vídeo e aprende para fazer o seu projeto de casa. Aí começa a fazer o dos amigos, fazer o da família. Hora que vê que não, está vivendo de porcelanataria. O David Rovê está mandando boa noite. Fala, David, boa noite. O Dinho, estou com um porcelanato preto da Delta para fazer um balcão e vai dar duas emendas. O que você sugere? Porque o preto aparece muito. Cara, não tem muito o que fazer, né? Quando a gente trabalha em emenda, principalmente assim, talvez nesse porcelanato preto, se for aquele Nero novo, né, da Delta, ele não vai aparecer tanto essa emenda, não. Você vai fazer uma semi-meia esquadrinha nas emendas, né? E assim elas vão topar o mais possível. Você tem que fazer ficar coladinho. O Oséias Antônio está mandando boa noite, está comentando que está fabricando a primeira mesa de 2x1, graças a você. Fala, Zé, forte abraço, cara. Falando em mesa, a gente está com um projeto aí de algumas mesas, painel de TV. Essa semana, assim, vou tentar conseguir fazer as estruturas metálicas das mesas, né? Dando treinamento para os meninos, se não atrapalhar na questão do treinamento. Tem até uma mesa nossa aqui agora, para a gente aqui, a gente vai fazer uma mesa de refeição. Então, eu acho que ela vai sair dessa vez. Vou fazer uma mesa de 2,19 por 1 metro. Vou estar trabalhando numa peça de 2,40 por 1,20, sem riscadeira, só na Serra Mármore, e vai ter vídeo pro canal. O Daniel Gonçalves, boa noite, mestre. Você tem curso aqui para o Paraná? Se for fazer, estamos juntos. Daniel, como eu falei, cara, não tenho previsão, mas manda no WhatsApp da loja. Se Beto tá acabando de mandar o link do formulário aqui, ó, preencha esse formulário. E o dia que a gente tiver um curso na região do pessoal cadastrado, a gente vai mandar notificação para todo mundo ali, ó. Isso aqui já vai ajudar muito a gente decidir aonde que realmente a gente vai estar fazendo o curso. É o Queiroz Acabamento em Porcelanato. Jair, você põe selante PU na válvula na parte de cima da cuba ou só embaixo? Porque eu passo Massa plástica. a massa prática em cima e o PU embaixo, no fundo da cuba. Será que dá problema? Queiroz, assim, se você está passando a massa plástica na parte assim do metal da válvula e colocando ela como fixação, pode vir a dar problema, sim. Pode vir a dilatar. Não tem necessidade de usar massa plástica, nem para dar o acabamento, né? As furações de válvula, a gente tenta fazer uma furação mais colada possível para não ter que dar acabamento ali. E é preencher com selante PU só por cima da cuba mesmo, né? Vai pegar a válvula, passa o selante PU, manda ela ali, arrocha ali direitinho, bonitinho, faz a limpeza, só isso que você precisa fazer. O Alex Marbach, boa noite, casal. 20. É 20, né?
Tô aí aprendendo um cadiquinho. Coisa boa, Alex. Fala, o Alex mandou o material para ele no e-mail. Foi mandado. Foi, pelo menos foi repassada, a linha foi mandando, de Show. acordo. O Sebastião Consultor, Jair, boa noite. É a segunda vez que eu estou passando por aqui na sua live. Fala, Sebastião. Bacana, meu querido. Esteja sempre com a gente aí. Se tiver alguma dúvida sobre as bancadas, nicho, pode perguntar para a gente. Tentando fazer nossas lives todo dia. Esse final de semana a gente tirou um dia para a gente aí, né? E não fez live nem no sábado nem no domingo, mas a gente está firme e forte aí de novo. É o Oséias Antônio. Jair, aqui em Votuporanga, o Nero Preto da Delta sai de linha. E aí, como que tá tão fácil de encontrar? Cara, não, aqui não saiu, não, porque o Nero da Delta, na verdade, ele entrou no mercado há pouco tempo, né? Se ele estilou de linha, eu não tô sabendo. Porque eu até comprei dele esses dias agora. Comprei uma caixa dele, foi duas caixas que eu comprei, foi uma, né? Foi uma. Comprei uma caixa dele, deixei guardada ali, mas aqui por enquanto não. É a Stefânia Sondio. Oi, Jair. Boa noite. Vim do Instagram. Queria saber sobre o curso de precificação. Cheguei agora. Poderia falar Oi, rapidamente? Stefânia, tudo bem? Stefânia, a gente fez uma live com eles, né? O casal do Instagram que Ó. trabalha com porcelanataria, participaram de uma live com a gente. Ó, a gente abriu as vagas dessa aula hoje, Stefânia, né? É só entrar em contato com o WhatsApp aqui, ou me manda lá no WhatsApp. Tem vaga sim. Essa aula de precificação vai acontecer No dia no 10. dia 10 ou 11, você pode escolher, que vai ser no sábado ou no domingo. Na aquisição dessa aula, você vai ganhar todos os nossos produtos digitais, todas as nossas postilhas, todas as nossas planilhas, um mês o nosso grupo de WhatsApp e vai participar dessa aula de precificação numa live exclusiva, né, que é uma live fechada e estando num grupo de WhatsApp que a gente vai criar para você fazer suas perguntas, caso não tenha entendido ali, tá? Vale muito a pena participar. Se quiser participar, ou manda no meu WhatsApp, ou manda no WhatsApp da loja aqui, que as meninas vão fazer o link para você. Porém, reforçando que é no grupo de iniciantes. É, mas É tá o bom. Wagner Rodrigues. Boa noite, Jair e esposa. Fala, Wagner, muito boa Boa noite. noite. O Alex Marbach. A planilha chegou, trabalhando nela. Coisa Obrigado. boa, Alex. Bons estudos para você A Estefânia, tá ok. Vou mandar um muito obrigado. aí. Exponha. Agora, E vamos lá no vamos Instagram. abrir o Facebook aqui para ver se Abre. o pessoal no Facebook está participando já também. Genésio, boa noite. Alceu Silva, boa noite. Geraldo Silva, fala Jair Sibeli, casal nota 10. Fala verdade, você pintou que eu deixei escrito na parede. Nossa. Pintou que eu deixei escrito na parede. Vocês foram excelentes com a gente. Quem pintei o quê, rapaz? O dia que eu for sair daqui, Gerardinho, eu vou cortar um pedaço daquele reboco lá, tirar o tijolo e vou levar comigo. Lá vale ouro. Mas eu vou. Deixa eu ver se do Instagram a gente consegue ler tudo aqui hoje. Eu ainda tava na dúvida que fosse ele. Acabou de reforçar aí já. Aí ele tinha mandado já lá no Instagram lá também. A Stephanie tinha mandado também. Na próxima live, nós vamos mandar um print lá, uma fotinha. Pelo Instagram aqui, pessoal, como eu estou fazendo a live transmitindo pelo site, então a gente não consegue ler muito fácil aqui o que que está acontecendo. Cadê teu celular? Boa pergunta, tá lá descarregado, lá no Não, fundo. meu. Pelo seu celular dá para a gente ver, porque esse aqui não fica. Eu troquei, eu tirei o Instagram daqui, está o outro Instagram. Então, eu vou convidando. Pessoal do Instagram que quiser fazer as perguntas, vão lá para o YouTube, né? Eu não consigo Ou no ler Facebook no também. Face ou no YouTube. De preferência no YouTube, tá? Eu não consigo ler o chat do Instagram por aqui, né? Ele fica só carregando, eu só consigo fazer a transmissão. Aí, onde que nós parastes? O Era Vanderlei eu, Klein. o Alex, Stefânia. Isso. O Vanderlei Crack tá mandando boa noite, amigos. O Fernando Gonçalves. Fernando Gonçalves também tá mandando um boa noite aí. Tudo na paz com vocês. Show de bola. Falando, né, dessa aula, explicar um pouquinho quem já participou dessas nossas aulas de precificação, até o Marcos, né, é Marcos, não é? O Marcos. Tá fazendo o curso com a gente aqui, ele já fez uma aula de precificação com a gente, ele estava contando, né, que quando ele começou na porcelanataria,
Quem está começando novo não tem ideia nenhuma de como que vai cobrar, como que é feito um cálculo. Quem já tem uma noçãozinha de comércio, com certeza faz uma boa precificação. Mas a porcelanataria em si tem que ter uns conhecimentos a mais, né? Que ela é delimitada mais assim, pelo tempo de produção, realidade econômica, o que que você está conseguindo comprar hoje, quais são os seus preços. Então, tem todo um porém ali que você tem que analisar para ter uma boa precificação. E nesta aula é isso que a gente faz. Eu tenho uma planilha que te ajuda nisso. E eu vou abrir essa planilha, vou fazer um demonstrativo baseado em diferentes tipos de valores por região e fazendo esses comparativos, né? Depois a gente faz uma parte de estratégia de venda. Como que eu faço hoje para vender um produto, para lançar algum tipo de produto novo no mercado, cativar o cliente para conseguir vender algum produto de giro. Então, tudo isso a gente vai estar apresentando nessa aula de precificação, né? Vale muito a pena. Falando no Marcos, tá? Ele deve estar cansado, que nem se manifestou hoje. Se Mas acho que manifeste. lá na questão lá não tem internet, não é no. O José Carlos Franca de Oliveira tá mandando um boa noite para Fala, você. José. O Jorge Eduardo, boa noite. Jair, dá para usar a broca de 35? No furo da torneira. Na verdade, a única broca que eu uso é essa. Eu uso a broca de 35 tanto para válvula quanto para torneira. A gente sempre fala nas lives, mas sempre tem que reforçar. Torneira de água fria, você tem uma broca de 22, você vai ser o suficiente. Porém, se você fizer uma furação lá de 22 milímetros, se o cliente decidir comprar uma torneira monocomando, mesmo sendo água fria, porque ele vai achar a torneira bonita, ela não vai servir nessa furação. Ela precisa de uma furação de 35 milímetros. E se você fizer uma furação de 35 milímetros, ela serve qualquer torneira nela, seja torneira de água fria, seja torneira monocomando. Então, eu uso unicamente a furação de 35 milímetros. O Daniel Gonçalves está passando para agradecer, né? No caso, o cadastro lá está muito ansioso, está aguardando. Coisa boa, Daniel. O Oséias Antônio, Jair, te acompanha. Te acompanho desde Peraí, 2018. deixa eu só limpar esse zóio aqui, porque eu estou forçando amizade. Jair, te acompanho desde 2018 e Tô estou montando. montando minha primeira loja. Tudo que aprendi foi vendo seus vídeos, só tenho que te agradecer. Logo vou tá indo aí para te conhecer. Coisa boa, Zé. Sucesso para você, cara. Você ganha o mercado aí, só tenha bons frutos. O Sandro Silva, dá para fazer uma bancada de cozinha sem usar cadê, Cubo de gente? inox. Isso. Cara, dá sim. É aquele negócio, é o que eu explico. É um projeto que vai ser mais pro lado de estético do que funcional. Você tem que estar orientando o cliente sobre os riscos, né, de danificar o projeto. Já fiz cozinha esculpida, né, sem ser com cubo de inox. Mas o cliente já tinha até informado. Olha, a gente faz as refeições lá na cozinha da área gourmet. É só para ter uma cozinha bonita dentro da casa lá e foi feita esculpida. Acabou de chegar um mestre nas línguas, o Lorivaldo. Sou o Lorivaldo de São José do Rio Preto. Boa noite, Jair. O Carlos está falando em inglês. Ele está perguntando por que está tão zangado. Nossa Senhora Aparecida, nunca me viu zangado, não. Tô zangado, não. Tem a cara ruim de natureza mesmo. O Geraldo Silva, Jair, eu tô viajando lá no Instagram. Eu vi lá, ô Geraldo. Igual eu tava explicando pro pessoal. A gente tá transmitindo nas três plataformas, só que no Instagram, como é um site que eu tô usando aqui, a rolagem não aparece para mim, né? Então, assim, é pro pessoal que tá no Instagram que quiser acompanhar a live. O Marcos Cardoso se manifestou. Boa noite, Jair, tô aqui cansado, mas assistindo a live. Ó, Marcão, Tem hoje. internet. Hoje o pessoal que eu vou até criar um meme sobre isso aqui, ó. O pessoal começa a fazer curso comigo. Rapaz, mas aparece um tanto de violeiro, tocador de viola. O cara começa lá a desbastar, desbastar, ó, que você vai aprender, tá lá desse jeito, assim. Já tem um desse jeito lá, hein? Na verdade, tem dois. O Marcos lá vai até firme. Os outros dois, né? O Eduardo Justiniano já tá tocando viola. Os passeios lancha Porto Seguro está curiosa e está perguntando o que significa o JJ com essa abreviação. JJ significa Jair Aguiar Júnior. É a abreviação do meu nome com assinatura.
É, o Alex Marbaco, Jair, o curso de precificação vai ser pelo Zoom ou no YouTube? Vai ser no YouTube, vai ser uma live igual tá essa aqui, só que ela vai estar em modo privado. Então, somente as pessoas cadastradas com o seu e-mail, né? Ela não vai ser em modo não listado, onde que a pessoa pode mandar o link para outra. Não. Você vai passar o seu e-mail que você está logado no YouTube. Eu vou cadastrar seu e-mail ali em privado. E somente esses e-mails vão assistir. Só que aí vocês vão estar assistindo no YouTube e vão estar em um grupo de WhatsApp que eu vou criar só para vocês para esta aula. E vocês vão fazer pergunta ali, porque nem o chat vai funcionar na hora dessa live, tá? Uma live em privado, o chat dela não funciona. Então aí eu vou acompanhar as perguntas de vocês pelo grupo de WhatsApp e vou estar respondendo no YouTube, igual a gente está fazendo agora. O Otacê tá mandando boa noite e tá reforçando que já se cadastrou e foi o primeirinho hoje Ô, que se Tacílio, o manifestou. Tacílio sempre participando com a gente aí, né? Sempre firme, já vai participar da nossa aula que vai fazer da precificação. Isso. A Demi Bancada de Personalidades está mandando um boa Fala, noite. meu querido, boa noite. O Leandro Jesus, boa noite. Jair e esposa, como sempre, aqui dando like. Show de bola, muito obrigado, Leandro. O Geraldo Silva, glória a Deus. É, e a vocês o aprendizado. Cadê aqui? Que Legenda. trouxe daí, acredita, embaixo. O Geraldinho, rapaz, posta cada projetão top, né? Mineirinho diferenciado, né? Ô, Geraldo, o dito do hotel, falou que tá com saudade de você. É, gosto assim, acompanhava muito sua trajetória na hora de tomar o um café da manhã no hotel. Está morrendo de saudade de você. Agenda geral tá lotada, só glória. Coisa boa. O Rafael Matias, cheguei agora. Quantos são as planilhas de preço? Quantos É, são? quantos são as planilhas de É preço? quantas planilhas ou quanto custa? Né? Né? Tenho. Deixa eu pôr o link aqui, peraí. Ah, nós não vai conseguir pegar por aqui, né? Mas ele manda no WhatsApp da loja, a gente manda o link lá, mas são todas elas, né? É uma planilha de precificação, uma planilha de orçamento, uma planilha de cortes, de recortes de Peças. revestimento, uma planilha de cálculo de funcionário, uma planilha que eu não tinha colocado no, na passada, eu coloquei agora, que é a de cálculo de obra. Cara, essa planilha é muito completa mesmo. Eu toquei a obra há muitos anos. E essa planilha eu conseguia fazer o controle da minha obra todinho, todinho, sabendo quanto que estava em cada momento e quanto que aquela obra estava custando. Fora todas as nossas apostilas, nossos PDFs, modelo de contrato, modelo de recibo, apostila de cozinha. Então tem muito conteúdo bacana. Se você fosse comprar todos os conteúdos que a gente está fornecendo ali, daria mais ou menos R$ 350. Só para você ter uma noção. O Vanderlei Crichton, Jair, graças aos seus vídeos muito top, fiz as minhas bancadas da minha casa. E ontem terminei a primeira bancada que um cliente me pediu. Obrigado. Coisa boa, Vanderlei. Parabéns, cara. Parabéns pelo seu desempenho aí. Como você é fruto do seu esforço. É o Geraldo Silva. Jair, não consegui finalizar aquele projeto que trouxe daí. Nossa, que maldade, só por causa que. Nossa, foi um Oh. desenho meu. Pois é, Geraldo. Foi esse Beto que desenhou o projeto. Você Magoou. não fez o projeto, Geraldo. Magoou. Eu pensei que na outra semana você já ia mandar uma foto do projeto pronto. Não é possível. Você vai Pois ter que voltar aqui e fazer outro treinamento agora para terminar esse projeto. é. Aproveitar porque até setembro a agenda dele tá lotada, então outubro pode vir. O Adenilson Barros tem muito risco de descolar a pia esculpida no Na churrasco. área de churrasco? É. Não, não tem muito risco, não. A questão do risco de descolar é mais assim, se ela testar área de churrasco for num lugar que pega sol, aí começa a ter o risco da descolagem, sim, né? Porque vai ter um constante aquecimento ali, né? Por um tempo muito alto, aí sim existe. Mas se ela não é uma área que vai estar exposta ao sol o tempo inteiro, não existe tanto risco assim, não. O José Magalhães está me perguntando. Boa noite, Jair, né? É, Jair, você ainda usa massa plástica para fixar os tubos das bancadas de cozinha? Sim, só uso sistema de massa plástica. Ai, que nome que é esse? Salute. Salup, salve, salve. Fala, Samuel, como é que você tá? A Oficina Porcelanatos está mandando um boa noite. Boa noite. O Rafael Matias também. É custo, né? As planilhas de custo. Desculpa, não expliquei. Curso, planilha de custos. É, Fernando Gonçalves, posso mandar meu e-mail? Pra? Do que é? Pra que é, ô Fernando? Digita aí pra nós. Mas pode mandar, tá? Você só fala pra gente pra que é que você vai mandar.
O Vanderlei Crichton, Jair, desculpa, não entendi. Como posso cadastrar meu e-mail para essa live de valores? Vanderlei, você vai entrar em contato. O WhatsApp está aqui, ó, pelo WhatsApp, lá no número da loja. Vai ser emitido o seu link de pagamento para você comprar o acesso. E aí sim você vai informar o seu e-mail lá no número do WhatsApp da nossa loja. Mas você tem que comprar o acesso. E aí sim você vai ser cadastrado, você vai ser colocado no grupo e já vai receber todos os nossos produtos digitais. Pode ficar tranquilo que automaticamente eu já cobro os e-mails. Isso. O JD Obras e Construções, Faz para se como faz cadastrar. para cadastrar? A gente acabou de explicar, né? Essa live é paga. Você vai assistir uma live exclusiva. Então, o WhatsApp da loja está aqui em cima. Entra em contato aqui, ó, 984-53-3803. Já pede o seu passe para entrar, né, assistir essa live. E aí vai ser emitido um link de pagamento para você. Caiu o pagamento, você já vai ser colocado no grupo, já vai receber todas as orientações e já recebe lá Seus produtos. todos os materiais. O Poliano Alves de Souza Barros. Boa noite, Jair. Qual a espessura ideal para nichos e bancadas? Amo seu trabalho. Eu faço vasos de pisos e estou querendo fazer nichos e bancadas. Olha, não tem espessura ideal, não. Todo tipo de porcelanato é possível fazer. Pode ser uma lâmina de 5 milímetros a um porcelanato de 1,8 milímetros, tá? Então, todo, né, vai ser possível fazer. O Raimundo Pereira de Souza, parabéns, Jair. Estou aprendendo muito com seus vídeos. Obrigado. Show de bola, Raimundo. Que bom que você está aprendendo, cara. Agora vamos dar uma puladinha lá no Vamos ver Face. se o pessoal do Face já mandou. Opa, agora tem os comentários aqui. Jorge Ferreira, boa noite, Jair. Tenho me inspirado em você. Comecei no sábado. Minhas primeiras experiências é um vaso e uma mini bancadinha. Fiz com um pedaço de piso. Achei que ficou muito bom, mas acho que posso melhorar mais. Quero ir mais longe e que Deus abençoe você e tua família. Nosso amigo Jorge Ferreira. Amém. Lá no nosso Facebook. Ele também colocou aqui, ó. Estou muito feliz. É a primeira live que participo. Moro em Rio das Ostras, região dos Lagos. Coisa boa, Jorge. Parabéns, cara. Continua, né? Da agora para frente, cada projeto vai ficando mais fácil, né? Vai passando as dificuldades, mas na prática agora você vai aprendendo muito, né? A prática Acompanha. leva à perfeição. Fica acompanhando nossas lives aí praticamente todo dia, a partir das 20 horas. A gente está fazendo live simultânea com o Facebook, YouTube, Instagram. Tem dúvida? Pode mandar aqui que a gente responde para tentar te ajudar. E vai ver nossos vídeos no canal. Não esquece de fincar o dedo no like também, não. Do Instagram eu já tento abrir aqui, já estou desistindo. Ó, agora ainda deu aqui, ó. Machado Porcelanataria. Consegui ver um boa noite aqui, ó. Oh, O nosso boa amigo noite. Nilander. Fala, Nilander! Boa noite. Agora deu para ver, né, alguns comentários. Agora no YouTube é contigo. No YouTube? Peraí, vamos caçar aqui, que até então não tinha quase nada. Tá abaixo do Raimundo aí, Fernando. O Fernando Gonçalves, desculpa, Jair, entendi errado. No grupo, não aqui. Aí, o Leandro Jesus, Jair, essa semana começo a sentar as máquinas nos pisos aqui de casa. Se Deus quiser, vou aprender graças aos seus Coisa vídeos. boa, Leandro. Manda brasa aí, vai fazer os projetos top. O Francisco Sérgio, boa noite, Jair. Qual a largura legal para pia com cuba de louça de sobrepor? Cuba de louça, depende ao que você tem de espaço. Se você tiver espaço, eu acho que 50 centímetros está bacana, né? Uma cuba. Não pode ser muito comprido, porque já fica meio esteticamente desinteressante. Então você tem que ver o espaço que você tem. No máximo 50 centímetros, se você tiver espaço de sobra. Lorivaldo Horácio, Deus o abençoe sempre. Jair, fiz um fogão de churrasqueira, detalhes com porcelanato na meia esquadrilha. Seguindo suas dicas, ficou top. Show, Obrigado. bacana, né? Que bacana. Porcelanataria, ela é ilimitada, né? Cada trabalho que você faz é um resultado diferente e é apaixonante trabalhar com esse tipo de segmento. Parabéns, Luizão. O André Venâncio. André da Paraíba aprendendo. Fala, André. Um abraço ao pessoal do Paraíba. O Francisco Sérgio, eu quis dizer a largura da saia. A largura da saia é a largura que você quiser colocar, meu amigo. Não tem. Você tem que ter aquela ideia assim, é estético, é funcional,
Vai ter armário, né? Se for ter armário, um projeto que tem armário, você tem que fazer a saia o menor possível. Padrão 6,5, 10. Se não for ter armário, 20, 25. Depende muito a proposta que você está colocando para o projeto. Agora pula pro Face. Esse pessoal não mandou mais nada ali, não. Tá, vamos reforçar mais uma vez aqui também, né? Quem está chegando agora. É, no final de semana, sábado e domingo, né, do dia 10 ao dia 11, a gente vai fazer uma live, fechada, é uma live exclusiva, fazendo uma aula de precificação. Por que que um porcelanatarista precisa aprender a precificar? Muita gente trabalha com comparativo de preço. Vou tentar abrir a planilha aqui só para vocês terem uma noção. Se travar, pessoal, eu acho que não vai travar, não. Eu acho que tá indo tranquilo aqui. Vamos. Só para vocês verem, mais ou menos, só ter uma ideia como que funciona esse sistema para você estar tá precificando. Cadê a planilha, meu pai? Você não vai baixar nenhuma face aqui. Ah, a gente tem aqui planilha de precificação e orçamento. Aqui. Vou abrir uma aqui só para fazer uma demonstração rápida mesmo para vocês. Vocês têm uma noção do que a gente vai fazer. É, nesta aula. Aí, agora que vou no OBS. Só esse aqui. Esse aqui também. Ah, captura de janela. Captura de janela. Automático 10. Aguenta aí, pessoal. Estou configurando aqui bem na raça. Não, nem vou mudar ali. Só vou mudar ela aqui para baixo. Vou pegar a G. Ó, essa aqui, ó, é a planilha de precificação. É com essa planilha aqui, que eu faço nossos cálculos, né? Que eu chego num resultado de como encontrar minha precificação. Nessa planilha aqui, eu preciso colocar informações como valor de piso, quantidade de meia esquadria, valor de massa plástica, quantidade de massa. E vários outros. E o principal valor, né, a principal informação na hora de você fazer uma precificação é conhecer esses fatores aqui, ó, um valor de um dia de serviço na sua região e o mais importante de tudo, quanto dia de serviço, quanto tempo você gastou para realizar o projeto. É por isso que a precificação de uma pessoa é totalmente diferente da outra. Tem pessoas que vão gastar 5 dias em um projeto e uma outra vai gastar um dia no mesmo projeto. A precificação delas é diferente. E aí, junto com essa precificação, a gente tem aqui a nossa planilha de orçamentos, né? Essa aqui é a planilha de orçamentos que a gente tem. Nesta planilha, ela já vem pegando aqui a sua precificação e ela começa a trabalhar todos os cálculos aqui, te dando a resposta de quanto você deve cobrar no seu projeto ali na hora, com valor com desconto. Nessa planilha aqui, ela já faz um cálculo aqui de quantidade de piso, né? Quantitativo. Então, essas planilhas são bem interessantes para a gente estar usando. E essa é uma planilha que você já vai receber ela assim que fizer a compra da sua live. Só para você ter uma noção, essa planilha aqui é vendida lá no nosso site a R$ 50. Então, você vai estar pagando R$ 50, vai ganhar essa planilha, vai assistir a nossa live e vai ganhar todos os nossos outros produtos digitais. Então, vale super a pena, né? Não tem jeito de falar que não vale a pena tá participando desse projeto. Só lembrando o valor da aula de precificação, o valor normal que é. É, eu falei, a aula de precificação ela custa. A aula de precificação, se você for contratar hoje uma aula de precificação, ela tem custo de R$ 80. Mas a diferença é que a aula de precificação ela é feita através de videoconferência. Eu abro a videoconferência, né, se for poucos participantes, e vou estar tá conversando com você. E fazendo a sua precificação. Então é esse diferencial. Aqui tem o valor de R$ 50
É uma live fechada. O YouTube, ele disponibiliza para a gente a possibilidade de fazer uma live em modo privado e colocar 25 pessoas lá dentro. Então, somente essas 25 pessoas vão conseguir assistir essa live nesse dia e nessa hora. O Diego Moura tá mandando boa noite, aprendendo muito com você. Jair, sempre humilde, continue assim. Fala, Diegão. Um forte abraço para você, meu querido. O Neilson Queiroz da Silva, boa noite. Fala, Neilson. O Adenilson Barros, vou participar da live. Show de bola, Nenê. Te espero lá, meu querido. O Miguel Pereira Filho, boa noite, Jair. Qual é a produção disso aqui? Fundura. A fundura normal de uma pia esculpida. É, o Miguel, é o seguinte. Eu sempre trabalho a ideia funcional e estética ao mesmo tempo. É, eu levo em consideração o tamanho da saia. Se for um projeto com uma saia de 10 centímetros, então eu vou fazer um rebaixo de profundidade dela, do coxo, de 8 centímetros. Por quê? Porque toda vez que eu olhar por baixo da saia ali, eu não vou ver o coxo, né, a profundidade do coxo, passando por baixo da saia. De longe eu não tenho essa visão. É estético, né? É, agora, eu posso trabalhar invertido também. Não tem nada que impeça eu trabalhar uma saia de 10, um coxo de captação de 3, ou uma saia de 10, um coxo de captação de 20, né? Isso aí não tem nada a ver. Na porcelanataria, tudo é válido. É o Elson, aqui é o seu colega divino, Elson, de Nossa. Votuporanga, São Paulo. Não entendo de porcelanato, mas estou aqui passando para te prestigiar o seu trabalho. Parabéns. Fala, ceboso, rapaz. Como é que você tá? Maldade. Credo e Abraço magnificado. aí, cara. Que bom que você tá acompanhando a gente. Vamos aprender também. O dia que você vir cá de novo, vem fazer uma visita na nossa loja aqui. Abraço pra você. O Neilson Queiroz da Silva, onde é indicado colocar pias esculpidas e bancadas de Em porcelanatos? qualquer lugar que você quiser colocar, indicado, pias esculpidas, né? Mais é produto com banheiro, com lavabo, com área de churrasco, qualquer lugar que você quiser colocar. Eu já coloquei pia esculpida na entrada de uma sala da casa. A cliente tinha um lavabo que eu te falo que era quase do tamanho dessa minha sala aqui, e a gente colocou a pia esculpida lá de fora do lavabo. Porque tinha um acesso muito bonito, com uma janela de vidro, com acesso a um jardim de inverno, e a sala muito bonita, e a peça é bonita em si. Então o cliente queria que a pessoa que estivesse naquela sala estivesse vendo a sua peça. No caso, o Francisco Sérgio, Jair, uma cuba de 36 por 46 para pia de cozinha, você acha muito pequena? Não, não é pequena de forma nenhuma, não. É abertura padrão, né? 40 por 28 já é uma abertura boa. O José Roberto Paulino, boa noite, meu amigo. Fala, O José. Fernando Gonçalves, Jair, que dia é a live? A live vai acontecer dia 10 e no dia 11. Então, quem comprar o seu ingresso, ele vai escolher ou não, né? Os primeiros que estão comprando estão garantindo a sua vaga. Talvez você entre para comprar lá e só tenha vaga para a live de domingo, ou vice-versa. O Sandro Silva, como fazer o acabamento em cuba de canto de porta de banheiro? Cuba de canto de porta normal, não tem diferença nenhuma, né? Acabamento ele é normal para todo, ele é padrão para todo tipo de serviço. O que vai mudar talvez seja a forma de instalação, né? Quando você for fazer a instalação, o problema é sempre de canto. Ou você pode montar um gabarito ali feito de papelão, ou se você tiver um bom entendimento usando um esquadro, alguma coisa assim, você pode usar uma suta, você pode usar um transferidor para você achar aquele corte ali mais fácil. O Itziano Azulejista, tem previsão de treinamento aqui no Pará? É Pará, né? É, respondendo. Vai aí, pode respondendo. Luciano, não tem, Luciano. Ó, WhatsApp da nossa loja aqui em cima. Faz teu cadastro ali. A gente criou um link. Manda o link lá de novo. Tá lá em cima o formulário. Acho que é Mas, isso aqui, é. ó. Aqui, ó. Esse aqui é um formulário que a gente criou para o pessoal que tem interesse em fazer um curso aí no seu estado, cadastrar. E quando a gente for fazer, a gente vai notificar esse pessoal, tá? A gente não tem previsão, como se diz, a gente tem previsão hoje, daqui 30 dias. A gente sabe que o próximo treinamento a gente vai fazer em Goiânia, provavelmente o outro em São Paulo, e por aí vai. A Suian Barbato se manifestou.
É, Jair, você disse há pouco sobre a espessura do porcelanato, que pode ser até de 0,5. Qual seria a diferença ou desvantagem de um piso que não é porcelanato, mas tem a espessura e o esmalte mais grosso? Qual seria a diferença e desvantagem de um piso que não é porcelanato? Suyan, assim, aí eu já sei, né? Ó, porcelanato, quando a gente já trabalha o termo porcelanato, a gente está falando de um material de alta durabilidade, né? Ele é confeccionado para ter baixa absorção. Então, teria que saber qual é esse outro produto que não é porcelanato. Vamos pô, quando eu falei 5 milímetros, eu estou falando de porcelanato. São lâminas de porcelanato. Qual que é a desvantagem de uma lâmina de porcelanato? Dependendo do projeto, eu tenho que fazer uma dobra de piso nela para ela ter melhor resistência. Mas em questão de qualidade, são sempre porcelanatos de boa qualidade, com esmalte bom. A tecnologia está mudando muito, né? Hoje a gente tem porcelanatos aí que são, eles aguentam você dobrar eles, assim, fazer uma boa angulatura. Já existe porcelanato translúcido, então tem muita coisa mudando, mas a diferença sempre é só o que você vai ter que fazer no tratamento dele. O Eduardo Marota tá mandando boa noite, chegando agora. Muito trabalho, graças a Deus. Show de bola, Eduardo. Coisa A boa. Suian Barbato. Ops, boa noite, casal. Tá Ah. desculpada. É, José Francisco. O José Francisco de Almeida, eletricista. Boa noite a todos. Muito boa essa aula. Estou aprendendo com vocês. Coisa boa, José. E tendo dúvida, gente, pode perguntar, né? A hora de vocês tirar as dúvidas da gente, nem sempre nos comentários dos vídeos editados a gente consegue responder, ou pelo menos expressar melhor para vocês entender. Então aproveita nossas lives, tira as dúvidas de vocês, pode perguntar sim. O rei do porcelanatos. É, Jair, minhas bancadas estão trincando nos cantos por causa da massa plástica. Qual é o conselho que você me dá Você sobre isso? fazer os reforços direitinho, né? Usar para começar a trabalhar usando cantoneira. Se tiver usando cantoneira, você pode intercalar os processos de colagem. Eu já fiz alguns vídeos pro meu canal ali mostrando o que que eu faço. Às vezes eu começo ali, vou fazer a montagem das vestidas de couro. Eu vou colar essas duas aqui primeiro, a primeira da frente e essa de cá. E eu não colo essas duas laterais agora, eu espero um certo tempo, mas eu não preciso ficar parado esperando. Enquanto elas estão secando, eu vou lá já fazendo as minhas quadrinhas das saias, vou fazendo as minhas quadrinhas dos rodopia. Se eu der um intervalo ali de meia hora que seja, ela já acelerou o processo de secagem, aí eu vou colar as outras. Porque quando você faz uma colagem das quatro peças de uma vez só, mesmo que você está catando aquele quadro e fazendo assim, ó, você está torcendo o quadro, e aí isso já resulta em trinca. Tomar cuidado na movimentação da peça, não dá torção, não dá arranco nessa peça. Quando você está fazendo desbaste, não forçar demais a sua máquina. Então tem um monte de fatores para você se ater a eles. Olha o O Divinelson. Elson. Ok, Jair, quando eu for em Quirinópolis, eu vou te fazer uma visita. Abraço. Falou, meu querido. Abração. A WDC Pinturas e Efeitos. Boa noite, casal. Coisa linda. Obrigado. Ó, oh, Denis mais a Catinha da WDC. E aí, pessoal, já voltou de viagem ou você está curtindo a Malesia ainda? Está lá para São Paulo, lá. Só tirando fotinha no elevador, tirando foto de comida gostosa. Parecendo alguém. É, Abadio Pereira dos Santos. Boa noite, Jair. Aí sim, com a patroa do lado, a coisa fica mais organizada, hein? Boa sorte. Nossa, Isso. alguém para falar a verdade, que você só faz zona aqui. Ai, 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 não vou responder essa não, que tá começando a fazer frio, eu não vou responder essa. Pode não. É, a Bernadette se manifestou, pagou. Se Vamos manifeste ver lá forte. no Facebook lá se o pessoal mandou mais mensagem. Ó, opa, mandaram aqui. Odê Porcelanato, boa noite. Qual a angulação do bordo diamante? Cara, trabalho o bordo diamante num ângulo de 47 graus, né? Quando a gente fala em 47, eu não estou falando da inclinação dessa borda aqui não, tá? É aquele corte da ponta. O que vai definir qual o grau que ele vai descer, se vai descer muito ou se vai descer médio, é o corte que eu faço na ponta. Em vez de eu fazer um 45, eu faço um 47. Porque se você faz 45 na hora de fazer a inclinação, vamos pôr, 45 ele está aqui, ó.
Se eu corto 45 e deixo a inclinação, ele faz o quê? Transpassa as pontas. Então, eu vou fazer 47. Eu vou tirar mais 2 graus de cá e 2 graus de cá. É 47 nas duas. E aí, quando eu descer ela, ela vai inclinar e fazer esse topado. Essa inclinação dela ali, ela vai estar mais ou menos na casa dos seus, se eu não me engano, acho que é 119, 100 alguma coisa ali, tá? Se eu fosse falar em grão. Mas é definido mais pelo corte do canto. E, Jorge, já eu sei que tem um dos seus vídeos que você fala sobre quantos milímetros você deixa para preencher as juntas. Quanto é mesmo? 2 ou 3 milímetros? Bom, se está falando das meias farinhas, Jorge, quando eu vou montar, é algo que a gente não se atém, não tem que se preocupar demais com aquilo ali. Tem que preocupar em não deixar aquilo aberto demais, né? Não pode ser um treino exagerado. Porque quando eu termino de montar, eu faço uma retífica. E nessa retífica, se ficou fechado demais, eu vou regularizar. Então vai dar ali na casa de 1,5, 2 milímetros no máximo. Não pode ser exagerado, não, tá? 1 a 2 milímetros em chanfre tá top. YouTube. Jair Santos, epa, xará. Boa noite, Jair. Também chamo Jair, sou de Teixeira de Freitas. Oh, como assim? O que vai passando? Vou trabalhar também em porcelanato, em granitos. Vou precisar de você. Me aguarde que vou entrar em contato. Você é muito profissional. Parabéns. Valeu, xará. Sucesso aí. É só participar com a gente aí, que a gente tem vários projetos para estar ajudando o pessoal. A MGDK Design Porcelanatos, boa noite. É, já cheguei fincando o dedo no like. Oh, valeu. Aí engrandece. O Oséias Antônio, como o rei do porcelanatos falou, eu fui numa obra hoje e vi. Essa cuba que É, e vi fabricaram. uma cuba que fabricada sem reforços. Isso. Vir Isso trincar. vem a trincar. Pois é, existe muita possibilidade, né, de acontecer a trinca. Porque existe a movimentação, não tem como. O porcelanato, ele é diferente do granito, ele é muito rígido. E aí, quando você faz esse tipo de abertura, uma casa movimenta. A pessoa, tem muita gente que acha que não, mas a casa movimenta. E ali você está com a peça travada ali, ou só o repuxo da massa plástica já vai fazer uma cuba trincar. O Everton, boa noite, casal. Passando só para deixar um abraço. Valeu, Everton. O Leandro Antônio, boa noite, pessoal. Vou começar agora, mas sou azulejista desde pequeno. Bacana. Leandro Antônio, pretendo fazer uma máquina de riscar e cortar. Juntas de 3 metros, será que é exagero? Se você estiver trabalhando com porcelanato desse tamanho, né, a gente monta equipamento ou adquire equipamento de acordo com a nossa necessidade. Se você tem tendência, se você tem ali uma previsão que vai trabalhar com formatos gigantes, você precisa de um equipamento para peças gigantes. Pelo visto, é a patroa se manifestando. Rita de Cássia, boa noite, Jair. Cuida do meu baixinho, Josuelson. Ele está aprendendo aí em Quirinópolis. Oi, Rita, boa noite. Tá, o Gabriel tá agarrado. Hoje ele tava tocando viola, ele está com a mãozinha doendo. O que você me fala? Primeiro dia? Não, e bom que os meninos é sistemático, ó. Vai comer uma marmitinha ali, ai, eu como um pouquinho, como um pouquinho. Eu falei, ó, no terceiro dia você está batendo marmita. A humildade é só no primeiro dia. É o Dalvan de Jesus Ferreira Lopes. Jair, a cuba com borda diamante, o peso dela não corre risco em despracar por causa do peso dela? Não, não corre não, né? Porque a parte da colagem, né, dessas abas tem que ser feita uma boa colagem. Isso aí transforma o quadro como um só. Não é pontos de massa para fazer. Se ela for para deslocar ali com o peso, ela vai quebrar o porcelanato. Ela não vai desplacar. Agora, se desplacar, é porque aconteceu uma colagem suja, uma colagem com uma massa velha, dura, uma colagem com umidade, por aí vai. O Washington Goulart está mandando boa noite. Alô, Orton, boa noite. Alexandre Antônio, boa noite, Jair. Você é fera, parabéns. Valeu, Alexandre, um abraço. O F. Santos Acabamentos, boa noite, família. Valeu, meu Tudo querido. de bom. O PHS Porcelanato está mandando boa noite, casal Valeu, abençoado. meu querido. Amém, Um obrigado. abraço. Isso aí. Horta lá no Vamos lá ver se Facebook. o pessoal do Face está participando bem, ó. Ô, Jorge, obrigado, Jair. Ainda quero fazer um curso presencial contigo e aproveitar e
Fincar o dedo nessa guitarra aí também. É o primeiro jet que vejo nos seus vídeos. Coisa boa, menino. Chega aqui, dá uma molada nela pra gente o dia que você aparecer pra aqui. Pra quê? Pra cá. Oh, mas Vai, eu Diego. fiz faculdade de matemática, não foi de português, não. Vai, Diego. É, não fala errado o que é. Formado nós é. Olha lá. O Leandro Antônio, qual site você pega as peças de acabamento e torneiras? Não, eu pego aqui na cidade mesmo, não compro em site, não. É o Dinho Freitas. Jair, tenho mais uma pergunta. Se Manda, manifeste. lá pergunta. É David Roveia. Jair, para instalar cuba de banheiro, você fura a parede e coloca no metalon? É, eu fiz mão francesa parafusado com três parafusos M8. Cada uma você acha que aguenta uma torneira? Ou Não, terem aguenta. problemas? Que Você aguenta. acha? É. Não, cara, eu não sei. Isso aí é difícil da gente Cada saber uma se vai você ter acha que problema ou não. aguenta ou Se teria ficou rígido, né? problemas? Se parafusou, ficou firme, não está movimentando, você pôs peso nela ali no movimento, pronto, é o que você precisa. Então, saber se vai ter problema é só se ela não tiver ficado firme. É o Valdeci Lino. Jair, boa noite. Fiz um nicho com porcelanato da Roca e depois de pronto reforçado nos quatro cantos, apareceu troca a Trinca. trinca, né, nos cantos. O que pode ter acontecido? Cara, não tem como a gente prever isso, né? Depende do porcelanato. Tem porcelanato que, mesmo sendo de marca boa, talvez uma torção ou forçou demais, uma secagem rápida demais. Talvez você montou ele muito rápido, né? E não deu tempo dele ir secando, né? Porcelanato da Roca é só um porcelanato muito bom mesmo. Mas mesmo assim, não quer dizer que eles estão livres de uma trinca. O Dinho, né? Porcelanato empenado. E os cantos muito empenados. Como você faz para ficar o mais reto possível? Dinho, teria que ver o que você está fazendo. Tem porcelanatos que realmente. Vamos pô, eu já trabalhei com porcelanato da Delta. Eu sei que talvez é uma anomalia de um lote qualquer ali. Também por isso que ele foi ali para a ponta, ou é porcelanato B. Que está muito empenado. E quando é pequeno, é muito difícil você tirar esse empeno somente na fita. E aí, o que você faz? Eu tenho um sistema, você tirar um tempinho para ver os vídeos do nosso canal, colocar lá, se você digitar na busca do YouTube, põe empeno JJ. Vai aparecer alguns vídeos que tem esse título. É, eu desempeno ele no metalon. Primeiro, né, você prende ali um metalon com um grampo de aperto do lado, põe uma cunha ou um calço no meio dele, né? Quando o empeno é tipo no sentido do esmalte, e vai arrochando do outro lado com outro grampo. E aí você vai tirar aquele empeno. Ele vai ficar bem forçado. É, e cola. Só que aí você tem que esperar essa colagem ficar bem sequinha mesmo para depois você soltar, porque senão pode acontecer o desflacamento. Isso às vezes, quando isso acontece, você tem que fazer esse processo tanto na saia quanto no tampo, tá? Então você tem que tentar desempenar ele antes. Vamos voltar lá no preços. Jorge Ferreira. Deixa eu ver aqui no Instagram se a gente consegue ler mais alguma coisa. Ó, o pessoal Ó. mandou algumas coisas aqui no Instagram. Vamos ver se eu consigo ler aqui. Boa noite, Jair Porcelanato. Elizabeth, dá para fazer pias de cozinha? Acredito que sim. Eu não tenho intimidade com o porcelanato Elizabeth, né? Já ouvi falar muito, mas eu não tenho intimidade. Mas eu acredito que sim. Boa noite, Jair. Em relação à cuba de uma bancada no fundo, o PU tem que ser passado nela toda por cima, e ficar à mostra? Não, não tem não. O fundo X-Aro, na verdade, quando você vai fazer, você não passa. Deixa eu só ver aqui que eu acho que o OBS conectou. Isso dá só um tempinho para ele conectar aqui de novo. Não vou ficar falando lá, o pessoal nem vê. Desconectou do YouTube. É. Esse é o principal. Conectou. Agora ele deve aparecer lá. Eu não sei se vai continuar ali, se vai reconectar, mas quando você faz a colagem do fundo da cuba, a gente faz um friso,
né, tanto no fundo, né, das peças que vai em cima do fundo e no fundo em cima. Então aqui vai entrar massa plástica na peça que está descendo e massa plástica no fundo X-A. Isso já não vai deixar dar vazamento. O selante PU ele é colocado só nas laterais, naquelas descidas da bancada ali. E depois a gente faz um telamento. Então, pelo lado de dentro, você não usa selante PU, porque vai criar fungo, vai ficar feio, não dá um acabamento legal, tá? É isso aí. Eu não sei se o OBS deu uma travadinha, eu não sei se saiu nem o que a gente queria passar. Ah, isso daqui foi uma Essa aí nós já máquina, leu. já lemos. Pois é. Pessoal, a nossa live está quase fechando, né? Lembrando mais uma vez o nosso projeto. Manda. Não tem link aqui não para o nosso Não projeto. temos. A gente vai fazer uma aula de precificação através de live fechada. E o ingresso que você comprar para assistir essa live vai te dar direito a receber todos, mas é todos os nossos produtos digitais. Todas as nossas planilhas, todos os nossos PDF, todas as nossas apostilas. Passa um mês no nosso grupo de WhatsApp. Então, você quer saber mais informação para assistir essa live de precificação e estratégia de venda? O WhatsApp da loja está aqui, ó. Entre em contato, garante o seu ingresso lá. Vai acontecer no dia 10, no sábado, às 20 horas, né? São 25 vagas para o sábado. E no dia 11, no domingo, às 20 horas também. Também 25 vagas. Corra e garanta a sua. Até mais cedo a gente já tinha vendido bastante, né, essas vagas lá. Super vale a pena mesmo, O José beleza? Luciano acabou de se manifestar. Uma boa noite, estamos chegando agora. Fala, José. O Fernando Gonçalves. Jair, vi trabalhos que usaram o Tech Bond nas emendas das bancadas e o reforço colado com massas plásticas por baixo das emendas. Fica praticamente invisível. Você acha correto? Não, o Tech Bond é um material super bom, né? Super resistente, tem uma altíssima aderência. Fica bacana, não, acho que não está errado de forma nenhuma usar. Não sei se é tão necessário assim, mas mal não faz. O Newton Júnior Silva, boa noite. Quando sai o vídeo da Cuba que você fez semana passada? Milton, eu acredito que amanhã. A previsão da editora é para amanhã, né? Porque não sou eu mais que estou editando esses vídeos. Então, eu mandei para eles, acho que até na sexta-feira, ele me deu previsão de segunda ou terça. Eu acredito que amanhã já vai estar disponível aí no canal. É o Valdeci Lino. Então, Jair, eu monto os nichos como você ensinou. Me dá uma dica, por favor, o que fazer para não trincar de Não, novo? você não é. Porcelanataria é algo assim que é variável demais. Por mais que eu trabalhe com isso, por mais que hoje eu não tenha praticamente problemas com trinca, às vezes acontece. Eu já cheguei a fazer projeto de cliente, eu fazer um nicho duas vezes ele trincar. Hoje em dia, eu quase não faço mesmo um nicho de quadro inteiriço. Se eu for fazer um nicho hoje, de borda reta, é com uma mesclarinha de canto, principalmente dependendo do porcelanato. Então, o risco existe, não tem como. O Hamilton Oliveira, boa noite, Jair. Nicho borda diamante, você deixa a minha esquadrilha que vai dar acabamentos no assentamento zerado? Zera coladinho, sim. Porque quando você encosta no revestimento, ela tem que topar no revestimento para dar um acabamento bem bonito. Sobe lá no Frisos. Show de bola. Dá uma mexidinha. Vamos ver se atualiza aqui. Ah, acho que ele fez foi desconectar. Ah, é porque acabou lá. Né? Se saiu. Beleza. Não, mas também já nós já fechou aqui. Pessoal, então obrigado por vocês terem acompanhado a gente aí até agora, né? Se não é inscrito nesse canal, se inscreve. Não quer fincar o dedão no like, não. Amanhã a gente está aqui de novo. Todo dia, a partir das 20 horas, praticamente, a gente está com a live aberta aqui. A live de domingo vai ser super top. A gente vai fazer um bate-papo aqui com um casal empreendedor na porcelanataria, né? O casal. É dono da F3 Cortes. Muita gente aí tem certeza que conhece esse nome. É uma empresa de porcelanataria que, se não me engano, está há mais de 6 anos no mercado. Tem nome, tem bagagem, tem conhecimento. Vai ter muito conteúdo para informar para a gente. Eles têm novidades lá que vão compartilhar durante essa live. Então, convido a vocês a assistir essa live e participar dos nossos projetos. Abraço para vocês, fica todo mundo com Deus. Bom descanso, fica o dedão nesse like aí. O Dinho tá mandando boa noite, Titi. Tadinho, o bichinho ficou sem ganhar um boa noite.